dança, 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 que tá bela, dança, mãe. Então me conta, você tem 26 anos. Sim. Quando o Timó foi invadido, você tinha 4 anos de idade. 4 anos. 4 anos de idade. 70. Seus pais naquela época falavam português? Porque pai, mãe, todos os dias. Na casa fala português. Mas agora. Pai já morreu. Mãe trabalha no hospital. Pai é agricultura. Muito bem. Eu tava conversando com um espanhol e ele abriu um livro. Aí a Filomena, que é a dona aqui da pensão, pediu a ele para fechar o livro e guardar.
que esse. Você pode ler livros aqui? Não está entendendo? Não. Deixa eu falar, então. Você gosta de futebol? País montanhoso, né? Muitas montanhas. Muito. É. E já teve luta aqui na cidade? Já teve luta. Aqui na cidade já ocorreu guerra? Aqui dentro? Da cidade? É mesmo? E como é que vocês faziam? Já esqueci como é. Por quê? Forget. You forgot. I forgot.